Senhor, meus irmãos. Amém. É um prazer. Sempre nós podemos falar a palavra de Deus. Nós temos esse privilégio dado por Deus de poder compartilhar. E nessa noite, Deus possa fazer aquilo que somente Ele pode fazer. Falar conosco dentro daquilo que nós precisamos. Abra sua Bíblia, por favor. O Evangelho de Mateus, segundo escreveu Mateus, capítulo 5. Eu quero ler somente três versículos, do verso 14 até o verso 16. Evangelho segundo escreveu Mateus, do verso 14 ao verso 16. Diz assim a palavra de Deus: Vós sois a luz do mundo. Não se pode esconder uma cidade edificada sobre um monte, e nem se acender a cadeia. E nem se acende a cadeia e se coloca debaixo do alqueiro, mas no velador, e dá luz a todos que estão na casa. Assim resplandeça a vossa luz diante dos homens, para que vejam as vossas boas obras e glorifiquem ao vosso Pai, que está nos céus. Esse texto, para mim, é um texto que vai dar alguns conceitos para nós, principalmente quando nós pensamos o que nós estamos discutindo sobre uma igreja relevante. A igreja relevante é simplesmente aquela igreja que é capaz de influenciar pessoas. Ela é aquela igreja que é capaz de estar em meio a uma sociedade, e talvez nós não irmos diante de todos e alcançarmos todos, mas alcançarmos aquilo que está diante das nossas mãos para fazer. Sermos capazes de ir ao encontro de pessoas e suprir as necessidades, e sermos capazes de ser tocados por Deus para fazer aquilo que os irmãos fizeram, ofertar, contribuir e fazer o trabalho que os irmãos têm feito, que é a coisa maravilhosa de que é a ação social. Que sempre que nós pensamos em igreja relevante, nós pensamos em alguém que se destaca no meio de tantas coisas que nós vemos hoje. Em meio ao egoísmo, em meio a pensar em si mesmo, sempre. Mas nós vemos uma igreja que é capaz de abrir mão de si para poder fazer o que Jesus nos ensinou que deveríamos fazer. E com isso nós podemos entender parte daquilo que o evangelista vai escrever, que nós somos essa luz do mundo. Eu também posso pensar luz para o mundo, uma luz que Deus nos faz brilhar em nós com um determinado propósito. Mas antes de nós entrarmos, propriamente dito, nesses versículos, eu quero falar um pouco a respeito de Mateus, e eu penso que Mateus ele é um escritor que traz para nós algumas coisas que não podem ficar soltas, senão a gente começa a interpretar um texto de forma equivocada. Eu penso que, segundo alguns comentaristas, o Mateus ele está num ponto bem estratégico do cânon, porque ele não é o primeiro evangelista a escrever o evangelho. Nós sabemos que o primeiro é Marcos, mas ele faz exatamente essa ligação entre o Antigo Testamento e o Novo Testamento. E uma das principais objetivos de Mateus é provar que o Senhor Jesus cumpriu tudo aquilo que estava predito que ele cumprisse. Tudo aquilo que o Antigo Testamento fala a respeito de Jesus, de quem Jesus era, do amor de Jesus, de cumprir a vontade de Deus, ele intensifica no seu Evangelho e descreve, mostrando para nós que o principal motivo que Jesus vem fazer é cumprir a lei, para que a partir do cumprimento da lei em Jesus, nós possamos não viver por meio da lei, mas viver por meio de Cristo. E em Cristo temos um relacionamento com Deus. Porque entendemos que a lei ela não é capaz de ser praticada por nós, se não tivermos a ação do Espírito Santo nos moldando. Então, por isso que ela aponta para Cristo, como Paulo vai dizer aos Gálatas, fazendo com que nós venhamos compreender que sem Cristo nós nunca conseguiríamos agradar a Deus. A Simone falou uma coisa que é interessante, que nós podemos dizer, ah, mas tem pessoas ruins nesse mundo, você está olhando para uma delas, então você consegue perceber como é que Deus é capaz de nos aceitar. Exatamente porque Jesus fez com que o nosso pecado fosse pago por Ele e que a justiça de Cristo pertencesse a nós. Isso ele vai evidenciar no seu ministério. Então, tudo aquilo que o Senhor Jesus passou em vida e também na sua morte, o Senhor Jesus passou para provar e para intensificar e para deixar claro, como uma luz para todos nós,
que nós temos um caminho aberto. Nós temos um lugar por onde as trevas da nossa vida podem ser esclarecidas ou aclaradas pela luz de Cristo, em vez de nós continuarmos vivendo em densas trevas. O que o Mateus também vai deixar também muito claro é algumas questões que vai demonstrar que aquilo que a nação de Israel não conseguiu cumprir, Jesus cumpre. E por isso ele traz para si aquilo que eles vão chamar de personificação de Israel, e ele vai cumprir tudo aquilo que era para que Israel cumprisse. Israel era para fazer o que os cristãos fazem hoje para o mundo. Era para mostrar o caminho da salvação, era para dar testemunho do Cristo, era para viver uma vida com o único Deus. Mas o Israel se perverte ou se perde no meio do caminho. E entra na idolatria, e aí vai adorar outros deuses. Deus manda o juízo para que eles retornem com um fim pedagógico e traz eles de volta para o relacionamento com Deus. Então, dentro desse evangelho, nós vamos conseguir perceber que ele vai sempre fazer esse trabalho de cumprir em Cristo tudo aquilo que o Antigo Testamento vai apontar para demonstrar que ele era o Messias. E com isso ele vai começar já esse capítulo 5, dizendo que Jesus sobe ao monte, mostrando o ponto em que Moisés sobe ao monte também. Então não fica muito diferente daquilo que o judeu estava acostumado a aprender, que Moisés recebeu a instrução após ter um relacionamento com Cristo ou com Deus no monte e desce com a sua instrução. Jesus sobe e faz a mesma coisa. Sobe e vem agora fazendo o quê? Dar as instruções agora para o novo povo, os cristãos, que não vem a partir de uma lei, mas que vem a partir de Cristo. Então, os capítulos que antecedem esse capítulo 5, vai ficar muito claro para nós a comparação do povo de Israel e Jesus. O povo de Israel estava preso no Egito, Deus chamou o seu povo de lá, segundo o profeta Amós. Jesus vai parar no Egito, fugindo da morte dos meninos, e Jesus também chama o seu filho de lá. Os judeus ou os israelitas passam por uma grande tentação no deserto. Jesus vai para o deserto para ser tentado. Você vai conseguindo traçar um paralelismo entre aquilo que acontece com o povo judeu e aquilo que acontece no transcorrer da vida de Jesus. E com isso nós chegamos nesse capítulo e nós vamos conseguir compreender que o Mateus vai dar essas instruções éticas para nós, que o Wagner explicou muito bem na sua última pregação, a respeito das bem-aventuranças. O que é importante para nós compreendermos que o interesse de Cristo nessas bem-aventuranças não é que você as cumpra de forma técnica, como uma legislação. O que o Senhor Jesus espera é que nós venhamos ser alcançados por Cristo e, por meio do seu alcance nas nossas vidas, nós venhamos produzir essas bem-aventuranças. Isso daqui não é um conceito de normas que a gente precisa chegar para o mundo e dizer, olha, o mundo em si tem a obrigatoriedade de cumprir isso. Não, isso daqui é para aqueles que foram alcançados por Cristo e receberam vida nova e agora podem ser introduzidos no reino. Então, o Senhor espera que esses tenham esse tipo de comportamento. Então, a gente vai dizer, mas, meu irmão, então, a gente que não é, talvez você não é um cristão, está aqui nesta noite, vai dizer, então, o que você tem a dizer não tem nada a ver comigo. Eu quero dizer pelo contrário. Nós estamos aqui dizendo que quem dera o Senhor Jesus te alcance e gere vida nova em você e que você cumpra todas essas coisas como uma consequência daquilo que o Senhor Jesus pode fazer na sua vida. Então, aquilo que nós compreendemos por meio de tudo isso que o evangelista vai descrever nessas bem-aventuranças, nós podemos perceber quando ele vai entrar, após as bem-aventuranças, no texto propriamente dito que estamos falando, ele vai falar sobre a luz do mundo. E todas as vezes que Jesus fala disso, Jesus também faz a mesma ligação que eu estou fazendo de si mesmo. Jesus vai dizer lá no capítulo 8 de João, acho que no verso 12, ele vai dizer, eu sou a luz do mundo. E aqui ele vai dizer o contrário, vocês são a luz do mundo. Então fica, mas peraí, quem que é a luz? É Jesus, sou eu? Peraí, o negócio está meio, né? Mas é exatamente essa ligação de que nós vamos ter essa luz a partir de Cristo.
A luz que temos para brilhar não brilha, não brilha na nossa capacidade. Nós não somos aqueles que refletem a expressa imagem de Deus como espelho. Nós somos aqueles que somos iluminados nesse novo nascimento, nessa vida nova que temos. Não é algo externo, porque o espelho em si não se envolve com o que ele reflete. Mas a luz, ela acende, ou a lâmpada, ela acende na totalidade, não é algo exterior. Mas o Senhor Jesus está dizendo, vocês precisam ter um caráter que ilumina algo que não é aquilo que é esperado da lei, comportamental simplesmente, mas é algo que muda o interior do homem. Isso não pode ser feito com princípios éticos, isso só é feito com a manifestação do Espírito Santo de Deus. E quem dera ao Senhor Jesus nos faça compreender isso, que esse comportamento, esse padrão cristão, ele só é alcançado mediante a ação do Espírito Santo. Ele só é obtido mediante aquele comportamento, ou aquele comprometimento que nós temos em dizer, Senhor Jesus, eu espero que o Senhor aja nas nossas vidas. Todas as vezes que nós olhamos para isso, nós vamos perceber que o Senhor Jesus não está tirando a luz dele. Vamos dizendo assim, não, agora o Senhor Jesus deixou de ser a luz do mundo, que era a mesma ideia para que Israel fosse a luz para as nações. Agora ele está dizendo, vocês são a luz do mundo, dizendo, eu vou brilhar por intermédio de vocês. As ações de vocês vão fazer com que eu brilhe. Não sou eu que vou fazer, é vocês que vão fazer. Por isso que nós somos o corpo de Cristo, porque as nossas atitudes manifestam a luz de Cristo, não a nossa luz própria. Então, todas as vezes que temos que compreender isso que é a bem-aventurança, o ser pobre de espírito, o ser manso, esse ser pacificadores, essas coisas não são tão simples assim, não. Nós agimos dessa forma, de livre, espontânea vontade, dizendo, nossa, hoje eu tive um prazer, o que, que foi? Eu apaziguei uma briga, foi tão bom, meu irmão. Eu fiquei tão cheio do Espírito Santo, eu saí de lá regozijando. Não, a gente fala assim, olha, o Alan... Quase que eu dou um tapa nele para ele parar. Por quê? Porque a gente tem esse ímpeto do homem de querer agir segundo as nossas próprias forças, de querer tomar as nossas decisões, porque nós temos uma natureza caída e essa degeneração do caráter humano fez com que nós não agíssemos com a luz de Cristo. Fez com que nós fizéssemos com que às vezes gerasse mais trevas do que luz. Infelizmente, nós vamos perceber que Jesus vai dizer isso para os seus discípulos, e o João vai escrever que o povo teve mais prazer nas trevas do que na luz. A luz veio ao mundo, mas o povo amou mais as trevas do que a luz. Essa é uma dificuldade que nós temos, por causa da inclinação da carne. A maldade que está inerente na nossa natureza faz com que, na maioria das vezes, nós não tenhamos luz para brilhar. E a minha dificuldade, e aquilo que nós podemos pensar nos textos bíblicos vai ficar evidente quando a gente olha para o Salmo 119, o verso 5, quando o salmista vai dizer assim, olha, lâmpada para os meus pés é a tua palavra e luz para os meus caminhos. E aí a gente vai pensar e a gente vai dizer assim, mas não é agora, era Jesus a lâmpada, agora eram os discípulos, agora é a palavra, virou uma coisa que tá todo mundo iluminado, ou não tem ninguém iluminado, ou tem alguma coisa que não está muito correta. Mas, na verdade, é o mesmo caminho da lâmpada, é o mesmo caminho que Jesus vai fazer. Jesus é essa palavra encarnada que vem trazer a luz, e nós, por meio dessa luz, que vamos iluminar. Ou seja, as nossas práticas, a nossa atitude, que é segundo a palavra de Deus, que vai trazer luz para as pessoas. E aqui não estamos dimensionando o tamanho da luz, a clareza que ela faz, a evidência que ela tem. O problema ou a perspectiva que temos que ter é aonde estamos inseridos. Porque dependendo da densidade das trevas, a menor luz pode servir de algo totalmente irrelevante como igreja. Por quê? Porque tá tão escuro que nós não conseguimos, não precisa de tanta luz. Uma simples luz poderia nos mostrar um caminho para sair.
é aquela luz no fim do túnel. Então, o que pode acontecer conosco? Nós não precisamos dimensionar, ou dizer quem é maior, quem brilha mais ou quem brilha menos. A questão é que você brilhe. A questão é que você traga luz. A questão é que as pessoas percebam, não por meio de palavras ou de um discurso eloquente, mas por trás das suas atitudes. E as pessoas percebam luz para nós. Luz para nós não, luz para o mundo. Porque aqui dentro, de certa forma, era para estar iluminado, porque nós somos esses luzeiros. Então, brilhar aqui dentro é simples. O que nós temos que brilhar é nos lugares escuros, onde as pessoas precisam ser atraídas pela sua luz. As pessoas precisam querer seguir o caminho de Cristo por meio das suas atitudes. E não como o Carlinhos bem disse hoje de manhã, falou que às vezes a gente precisa ficar justificando o erro de outras pessoas cristãs por causa do escândalo, por causa daquilo que falam de dinheiro, do tanto que estão querendo se beneficiar com o dinheiro do povo. A gente sobe para falar de oferta e fica aqui se consertando, todo constrangido. O povo está achando que a gente quer deixar o Wagner rico. Pastor Fernando rico, não é isso. Mas por conta de que as pessoas não estão brilhando com o brilho de Cristo, nós precisamos fazer isso. Nós precisamos agir dessa forma. E quem dera nessa noite o Senhor faça com que a sua luz brilhe por meio de nós. Quem dera o Senhor tire qualquer tipo de amor às trevas dentro do nosso coração. Que nós venhamos ser capazes, meu irmão, de olhar para nós e dizer, olha, eu acho que hoje eu estou amando mais as trevas do que a luz. A Bíblia diz que Deus é luz e que em Deus não há trevas. E se nós temos comunhão com Deus, nós temos comunhão também com os nossos irmãos. Porque essa ligação de luz é exatamente para que traga clareza nos nossos relacionamentos e para que no momento em que nós estivermos comungando com os nossos irmãos, não tenha amor pelas trevas. Não tenha o prazer em agir pelas costas dos irmãos. Não tenha o prazer em fazer aquilo que Deus não lhe agrada. Mas nós sejamos capazes de falar, olha, meu irmão, não gostei daquela sua palavra para mim. Não foi muito legal, não. Você me perdoa? Isso é clareza, meus irmãos. O que a gente vai perceber dentro dessa capacidade é que nós precisamos desobstruir a capacidade de nós brilharmos nesse mundo. E, infelizmente, hoje a gente precisa ser exemplo até para outras igrejas, quando era para nós sermos só luz para o mundo. A gente precisa instruir pessoas que, às vezes, eram para nos ensinar e a gente ainda precisa instruí-los. Então, eu penso que dentro dessa perspectiva de luz, vamos orar para que o Senhor faça como que Ele fez na criação do mundo. E que haja luz de verdade. E que não precise nós ficarmos fazendo coisas para além. Mas que nós precisamos que simplesmente o Senhor fale, haja luz. Que as suas atitudes vão dissipar todas as trevas. O seu comportamento vai fazer com que as pessoas se aproximem da luz. E não se afastem, e não ame cada vez mais as trevas, e não vamos criar mais problemas para as pessoas, mas vamos trazê-las para a luz, para que elas enxerguem o que é de verdade os problemas dela. Então, quando eu olho para o texto, na sequência do Luz para o Mundo, ele vai dizer, não se pode esconder uma cidade edificada sobre um monte, e nem se acende uma candeia e se coloca debaixo de um alqueire, mas no velador, e dá luz a todos que estão na casa. Nós vamos conseguir perceber o que ele está dizendo, é que é impossível nós escondermos uma luz. E, na verdade, o que pode ser que ele também está querendo dizer aqui, é que não é para você apagar a luz. Não é para que nós venhamos deixar de brilhar. Não é para que eu venha, de alguma forma, me socializar com o mundo a fim de que a gente entre no jugo desigual, e nesse jugo desigual, a minha luz de Cristo deixe de brilhar e se apague por causa daquilo que eu quero, não quero brilhar. Brilhar incomoda os outros.
Brilhar é andar fora do padrão social. Brilhar é fazer aquilo que eu não quero fazer. Então, eu não quero brilhar, meu irmão. Então, eu vou fazer o quê? Esconder a luz. Como nós podemos escondê-la? Nós podemos escondê-la de diversas formas. Nos associando com o mundo. Deixando de ter um padrão cristão. Deixando de andar segundo aquilo que a Bíblia manda que anda. Mas está todo mundo fazendo, mas e a Bíblia? O que ela está mandando para que a gente faça? E aí a gente apaga isso que é o chamado para uma vida segundo a vontade de Deus. Quando Jesus está dizendo isso, está dizendo para os discípulos. E o Mateus vai escrever aqui mais ou menos entre o ano 60 e 70, já provavelmente uns 30 anos aí que Jesus morreu. E aqui a gente já tem os cristãos passando por diversidades, perseguições e entre outras coisas. E ele está dizendo, vocês não podem apagar a luz de Cristo. Porque ele está dizendo, ninguém acende uma luz e coloca ela debaixo de uma vasilha. Algumas traduções vão dizer assim. Você não pode apagar, escondê-la. Porque era mais fácil. Nós estamos sendo perseguidos por causa de quê? Por causa de Cristo. Então vamos criar um cristianismo que se encaixe dentro do judaísmo para que a gente não seja perseguido. Vamos criar um evangelho que se amolde àquilo que é a perseguição hoje das nossas vidas e não vamos ser mais perseguidos. Concorda? Concordo. Se você concordar, meu irmão, acabou o problema. Acabou a discussão, acabou perseguição, acabou qualquer coisa. Está errado, você fala tá. Está certo, você fala tá. Pronto. Não precisa ter um padrão ético dentro do cristianismo. Isso é só você dizer concordo. Não importa se está certo ou se está errado. O que você está fazendo? Você está escondendo a luz. Então, eu não posso fazer isso. Você não pode fazer isso. Ele está dizendo aqui, na sequência do texto, você vai perceber ele dizendo assim, olha, não importa a nossa perseguição, vocês são bem-aventurados quando vocês forem injuriados e perseguidos por amor ao meu nome. E aí você vai ver na sequência quando ele vai dizer do sal da terra, da luz do mundo. Então, é para quê? Para que a gente não deixe de brilhar, meu irmão. A capacidade de ser uma igreja relevante nos nossos dias, ela é vinda por causa da luz de Cristo. Então, eu não posso apagá-la, eu não posso permitir que esse relativismo, eu não posso permitir que qualquer forma de interpretação equivocada da Bíblia faça com que eu apague o brilho de Cristo. E aí a gente dá brilho para outras coisas. Dá brilho para o ungidão lá, dá brilho para... para a vassoura lá, que varre o, sei lá, o resto do diabo passou lá. Dá brilho para todas essas coisas aí, em vez de quê? Em vez da gente permitir que o brilho de Cristo brilhe por meio de nós. Em vez da gente dar a Deus o seu devido valor e falar, Senhor, eu preciso que o Senhor brilhe por intermédio da minha vida. Não importa o quanto nós vamos sofrer, padecer, sei lá. Hoje a gente tem tão pouco disso, tão pouca perseguição, tão... É só a gente saber também pôr a nossa opinião de uma forma sadia, em vez de querer sair na mão com os outros, em vez de ser um crente ignorante. Traga, meu irmão, para uma conversa educada. Mostra que nós cristãos, nós sabemos dialogar. Eu não sou obrigado a concordar com você, mas também não é porque eu não concordo com você que eu tenho que brigar com você. Que eu não posso conviver com você, que a gente não pode trabalhar no mesmo setor, que a gente não pode partilhar coisas da vida normal. Tem pontos que a gente discorda. Então, vamos ficar com os que a gente concorda e a gente caminha. Por quê? Porque, meus irmãos, dentro disso que é o chamado de Cristo, para nós brilharmos para o mundo, nós não podemos negligenciar isso. Nós não podemos abrir mão disso. Isso aqui não é chamado ministerial, você vai dizer, meu irmão, eu não fui chamado para ser pastor, evangelista, não, é para o cristão, é para o verdadeiro discípulo, é para aqueles que aceitaram a Cristo, e não é para aqui, para a igreja, é para brilhar no mundo, é para você brilhar na sociedade, no cotidiano, e aí dentro disso, Deus não espera que você esconda nada. Eu preciso olhar para essa situação e dizer assim, Senhor, eu quero que o seu brilho apareça. Eu preciso que o Senhor ilumine as pessoas.
Meus irmãos, porque quando a gente deseja que as pessoas sejam salvas, a gente não joga elas no inferno. Porque é uma facilidade, nós discutimos essa semana, um prazer que o povo tem em dizer assim, ele faz isso, vai para o inferno. Ele faz aquilo, vamos para o inferno. A gente não quer. A gente quer, de verdade, iluminar o entendimento do camarada e dizer assim, olha, você não vai para o inferno, eu não desejo que você vá. Eu quero que você tenha um relacionamento que eu tenho com Cristo. E essa luz que vai fazer com que Deus abra o entendimento dele e que ele saia das trevas. Ou que ele saia daquilo que o Judas vai dizer, daqueles que estão caminhando a passos largos para o inferno, e nós vamos resgatá-los, arrebatá-los do fogo, e trazer para o reino da sua maravilhosa luz. Então eu não posso olhar para esse texto e perceber que o Senhor vai permitir que a gente esconda as coisas. Deus quer brilhar, meu irmão. E talvez você diga assim, ah, eu não sou tudo isso, mas é por meio de você que Deus quer brilhar. Você é a luz que Deus escolheu para brilhar. Você é a pessoa que Deus quer se manifestar na sociedade dos nossos dias. Mas lá, mas é difícil, mas as pessoas não vão me ouvir. Se precisar, você fala. Se não precisar, só faça. Só faça. Tenha um comportamento cristão. E as pessoas vão desejar ser como você. Ame como Cristo amou, e as pessoas vão desejar ser como Cristo foi e como você é. Não estou dizendo que é fácil. Não estou dizendo que vai fluir alegria. Talvez a gente sofra um pouco, talvez a gente se esforce para isso. Mas o Senhor é capaz de fazer com que a gente chegue a essa dimensão. Quando a gente segue o texto, nós vamos ver ele dizendo assim, olha, mas no velador e dá luz a todos que estão na casa. Ou seja, nós não podemos esconder, mas nós temos que deixar com que ela brilhe. E esse brilho não é a gente ter um desejo de se aparecer. Ah, o irmão tem que sair contando para todo mundo o que ele faz. Não é isso. É deixar que a luz brilhe. Eu não preciso esconder ela. Eu só preciso deixar ela fazer o trabalho dela. E, meus irmãos, não é aquilo que a gente faz, ou como a gente faz, é a ação de Deus por intermédio da gente. A gente pode pensar, mas quantas pessoas já não deram roupa para as pessoas na rua? Um monte de pessoas. Quantas pessoas já não levaram colchão? Ah, tem uns aí que tem até 2 colchãozinhos. Por que a gente vai levar? Mas a gente não vai levar por levar. A gente vai levar porque é só um pretexto para a gente dar sequência e mostrar o amor de Cristo para eles. E aí, nesse brilho, quem age por através desse brilho? Não é eu, não é você, não é a minha ação, é a ação do Espírito Santo. Então, quem dera ao Senhor seja capaz de fazer isso conosco, agir por intermédio da nossa ação, se manifestar de uma forma que vá para além da sua atitude. Aí você diz, mas só isso? A pessoa se converteu só por isso? É só por isso. É simplesmente por isso. Por quê? Porque foi o Cristo que convenceu. Não foi a nossa obra miraculosa. Não foi a nossa ação extraordinária, que não é comum, mas foi a ação do Espírito Santo. Então, a graça de Deus, ela vai para além disso. Para nós seguirmos, ele vai dizer assim, assim, resplandeça a vossa luz diante dos homens, para que vejam as vossas boas obras, e glorifique a vosso Pai que está nos céus. As atitudes que vão fazer com que Deus brilhe por meio de nós são essas atitudes que não vão nos glorificar. O que fica claro é que ele vai dizer assim, olha, quem vai ser glorificado é o Pai de vocês. Já dá para nós, já fica subentendido a relação que esses discípulos têm com Deus. E essa relação não é uma relação em que nós aparecemos. É uma relação em que naquilo que nós fazemos, o Pai é glorificado. Tem coisa que o seu filho faz que a pessoa não diz para você. Mas a pessoa diz, como esse pai educa bem essa criança? Que criança bem educada? Que educação? Às vezes a professora do seu filho está lá na escola e vai dizer assim, mas eu não ensinei isso para ele, quem que te ensinou? Aí ele vai dizer assim, meu pai, minha mãe. Vai dizer, nossa, que participação, que coisa maravilhosa. Essa relação de filiação, ela acontece a partir das nossas atitudes.
A sua atitude vai demonstrar exatamente a nossa filiação para com Deus, a paternidade. Por isso que Deus em João, Jesus em João, vai dizer assim, olha, para os fariseus, vocês têm por pai o diabo. Por quê? Porque ele fala o que lhe é próprio, ou seja, ele é mentiroso. Então, quando a gente fala a verdade, a gente não é filho do diabo, porque já está contido na nossa atitude, a nossa filiação. Aqui fica claro a mesma coisa. A sua atitude, a sua postura, o seu comportamento, aquilo que você faz, vai brilhar de alguma forma. Alguém vai dizer assim, esse é filho de quem? A filiação dele vem da onde? A atitude dele vem da onde? Já tem a sua origem. Já está claro a sua origem. A minha origem, a sua origem vem de Deus, meus irmãos. E a sua atitude, segundo uma atitude cristã, vai glorificar o nosso Pai. Não vai glorificar você, não vai glorificar outra pessoa. Vai ser uma atitude em que as pessoas vão dizer, louvado seja Deus pela vida desse irmão, dessa irmã, desse jovem, dessa mulher. Não importa. Então, temos que trazer para nós essa capacidade de demonstrar a nossa filiação. O apóstolo Paulo vai dizer lá na sua carta aos Romanos o seguinte, nós que somos guiados pelo Espírito Santo, esses são filhos de Deus. Então, a pessoa vai olhar para você e vai dizer, ele não está fazendo isso por ele mesmo. Tem alguém dirigindo ele, tem alguém conduzindo ele, tem alguém levando ele a fazer isso. Então, essa capacidade não é sua, não é minha, mas ela vai fazer aquilo que nós nascemos para fazer. Que o sentido da vida humana é glorificar a Deus. Deus nos fez para glorificá-lo. Não porque ele precise, mas com essa finalidade. Então, as nossas atitudes farão com o quê? Com que cumpra aquilo que você foi feito para fazer. Glorificar a Deus. Glorificar o nosso Pai. Então, meus irmãos, meu maior desejo nesta noite é que a nossa vida como uma igreja relevante seja de verdade a capacidade de nós, com as nossas vidas, glorificarmos a Deus. A capacidade de que nós lá no mundo faça com que Deus seja glorificado. E nós vamos demonstrar com isso a nossa filiação e não a outra coisa. E não o conhecimento que temos, e não a habilidade que temos como um bom profissional, como qualquer outra coisa, mas a nossa capacidade de demonstrar que Deus é o nosso Pai. Isso aqui é um conceito que Jesus vai trazer. Não é um conceito que eles entendiam dessa forma. Eles entendiam Deus como um Deus distante, um Deus assentado no seu alto e sublime trono. Mas ele vai trazer isso para um relacionamento. Que essa relação que temos com Deus, que muda toda a nossa vida. Não é o poder que Deus vem, coloca aí, sai e nunca mais volta. Não é a nossa relação com Deus, a relação contínua que temos, que Deus vai brilhando em nós a cada dia, até se tornar uma luz perfeita. E quem dera o Senhor possa fazer isso com cada um de nós. Quem dera a luz de Cristo brilhe em nós. E que o Senhor Jesus nos encha com o seu poder, a fim de que as nossas atitudes sejam guiadas pelo poder do Espírito Santo.